Olá pessoal, tudo bem com vocês? Nesta nossa aula vamos aprender aqui uma regra bem legal que é como transformar números decimais em fração e vice-versa. Ou seja, nós vamos aprender agora como que eu faço para transformar um número decimal em fração e um número que está em fração em decimal, beleza? Vamos começar então com a nossa primeira parte que é a transformação de um número decimal em uma fração, gente. O número decimal, não se esqueçam que ele é reconhecido sempre pela inserção da vírgula em sua composição, tá? Então, eu tenho aqui, por exemplo, 361,38. Como é que eu faço para identificar, para transformar, aliás, esse número em fração? Simples. É só você verificar quantas casas decimais existem após a vírgula. aí, o que é casa decimal? São os seus algarismos. Então aqui a gente identifica que após a vírgula nós temos o 38 como parte decimal. E esse 38 ele é formado por dois algarismos. Automaticamente, esse 38 equivale a duas casas decimais. E aí, moçada, você vai fazer o seguinte: você vai passar o traço de fração, você vai escrever esse número todo sem a vírgula. Isso quer dizer o seguinte. Que o número que antes era 361,38 vai se transformar em 36,138. Perfeito? E o que vai acontecer agora com a fração? Qual vai ser o número que eu vou colocar aqui embaixo no nosso denominador? É só você verificar a quantidade de casas decimais, pois essa quantidade equivalerá à quantidade de zeros no seu denominador. Isso quer dizer o seguinte, que o teu denominador sempre vai ser um número múltiplo de 10, ou seja, ou 10, ou 100, ou 1000, 10000 e assim seguindo. Como é que a gente vai saber qual deles colocar? É só você verificar então a quantidade de casas decimais. Pelo fato então de esse número inicial possuir duas casas decimais, automaticamente o teu denominador possuirá dois zeros. Logo então, eu tenho aqui uma divisão por 100. Isso quer dizer que 361,38 equivale a 36.138 dividido por 100. Belezinha? A mesma ideia vamos utilizar aqui embaixo. Então, aqui embaixo, reparem que eu tenho 0,00... 6384. Vamos fazer a contagem? Não se esqueçam que essa contagem é sempre em relação aos algarismos que se localizam após a vírgula. Então nós temos aqui, reparem, 2, 4, 6. Como nós temos aqui após a vírgula 6 algarismos, automaticamente nós dizemos que esse número possui 6 casas decimais, tá? Logo então, eu vou considerar esse número todinho sem a vírgula, detalhe, tá? E essa consideração será o valor que a gente vai colocar no numerador. Se eu tirar a vírgula, reparem que eu vou ter 0,06384. Vocês já ouviram falar aquele detalhe, né? aquela frase que diz que o zero à esquerda não vale nada? É o que a gente utiliza aqui. Por quê? Porque esse número possui três zeros à esquerda. Pode esquecer, pode jogar no lixo que não vale de nada para o que a gente vai fazer agora, tá? Por quê? Porque zero à esquerda não vale de nada. Eu só vou considerar, então, o meu número a partir do número 6, do algarismo 6. Então, vou ter aqui, ó, 6.384 é o valor que você vai escrever no teu numerador. E aí, pessoal, pelo fato de nós termos aqui seis casas decimais... No nosso denominador, eu vou ter o número 1 seguido de três zeros. Isso quer dizer, então... Perdão, seguido de seis zeros, né? Só fiz uma confusão aqui. Isso quer dizer, então, que o número 1 seguido de seis zeros equivale a 1 milhão. Então, nós temos a seguinte fração. 6.384 dividido por 1 milhão. Tá legal? Então, a transformação de um número decimal para uma fração se dá sempre dessa maneira. Isso quer dizer que, em qualquer dos casos, o teu denominador sempre será um número múltiplo de 10, e o teu numerador será o número decimal que você tem no início, tirando a vírgula. Logicamente que, se você tiver zeros à esquerda ou ele iniciado por zeros, você pode esquecer esses zeros. Legal? Vamos então aqui a segunda parte que é agora fazer o contrário. Como assim, eu tenho um número em forma de fração e eu quero transformar esse número que é fracionário em decimal. Para isso, a gente vai utilizar a operação matemática da divisão. Então, repare aqui comigo. O nosso primeiro número aqui é 3 quartos ou 3 sobre 4. Como é que a gente transforma isso em divisão? Simples. O primeiro valor aqui equivale ao dividendo. Então vou escrever aqui para você, tá? E o valor de baixo equivale ao divisor. Então o que acontece? Se o primeiro, o valor que está em cima, que é o numerador, equivale ao dividendo e o denominador equivale ao divisor, automaticamente você vai realizar. Essa divisão aqui, ó, dividendo, divisor, beleza? Só que repare o seguinte, o nosso dividendo ele é menor que o divisor. Opa, para números naturais a gente não pode resolver essa divisão, mas, olha que legal, para números decimais a gente consegue resolvê-la. De que maneira? Bem, se esse número que está no dividendo é menor que o divisor, você acrescenta a ele o um número zero, o algarismo zero. Mas, acrescentando, acrescentando o zero ao dividendo, automaticamente você coloca 0, no teu quociente. E aí você vai resolver normalmente a divisão de 30 por 4. Quantas vezes o 4 cabe no 30? Vamos pensar aqui na multiplicação. Espera aí, 6 vezes 4 é 24. 7 vezes 4 é 28, 8 vezes 4 é 32. Opa, parou aí. Por que paramos aqui? Porque pelo fato de 8 vezes 4 ser igual a 32, e 32 ser um valor maior do que 30, para a gente não interessa. Então a gente volta à unidade, logo, eu vou trabalhar com 4 vezes 7. Automaticamente, então, 30 dividido por 4, o mais próximo é o 7. E a gente volta agora fazendo a multiplicação. 7 vezes 4 é 28. E aí eu resolvo essa subtração. 30 menos 28 é 2. E nesse caso, pessoal, como ainda sobrou o resto, tá? a gente vai continuando a divisão. Até que o resto seja igual a zero. Só que reparem, esse 2 ainda é menor do que 4 não tem problema. Eu vou fazer o mesmo esquema que nós realizamos ali com 3 com 3. Se eu peguei o 3 e o transformei em 30, eu vou fazer a mesma coisa com 2. Eu vou pegar o 2 e transformá-lo em 20. Agora aqui eu te chamo a atenção para o seguinte detalhe. Quando nós pegamos esse 3 e o transformamos em 30, o que, que eu fiz em seguida? Eu fui para o quociente e coloquei 0, perfeito? Só que, como eu já fiz isso uma vez, a gente não repete de novo. A gente não vai fazer isso novamente. Como assim? Opa, eu coloquei o zero. Tem que colocar uma vírgula. Gente, você não pode, em um número decimal, ter mais de uma vírgula em sua composição. Então, eu só faço colocar o zero e continuo a divisão normalmente. Legal? Então, reparem: 20 dividido por 4 é igual a 5, pois. 5 vezes 4 é igual a 20. E aí vamos lá. 5 vezes 4 é 20, e ele desce para cá negativo. Subtraindo 20 de 20, o nosso resto é igual a zero. Sendo ele igual a zero, automaticamente então a nossa divisão aqui acabou. O que, que isso quer dizer? Que o nosso quociente é o resultado da transformação desse número fracionário em número decimal. Isso quer dizer então que 3 sobre 4 é a mesma coisa do que 0,75. Bacana? Agora, deixa eu te mostrar uma, um outro tipo de fração quando o valor de cima ele é maior que o valor de baixo. Eu vou fazer a mesma coisa, tá? Eu vou dividir 8 por 5. Reparem, eu só vou separar aqui para não confundir com a de cima, tá bom? Então, eu vou fazer a seguinte divisão. Ó. Então eu tenho aqui 8 dividido por 5, beleza? 8 dividido por 5, vamos lá. 5 vezes 1 é 5, 5 vezes 2 é 10. Epa, se é 10, é maior do que 8. Então, 2 não vale. Portanto, eu vou trabalhar com o número 1. Sendo assim, 1 vezes 5 é 5, passa subtraindo, chega a 3. 3 é menor do que 5. Pode dividir? Não. Então, acrescenta o zero. Vem cá, no teu quociente já aparece alguma vírgula? Não. Então, como eu coloquei o zero, eu coloco a vírgula. Espera aí, professor, calma lá. Aqui o senhor colocou zero vírgula, aqui só a vírgula por quê? Porque ao colocar o zero vírgula, aliás, antes de colocar o zero vírgula, eu não tinha nenhum número no quociente. Aqui não, eu já tenho o número 1. Um. Então, não posso colocar um zero vírgula, tá? Quando eu já tenho qualquer algarismo no teu quociente, você só faz acrescentar a vírgula. Então, vamos lá. Coloquei a vírgula, vamos dividir. 30 dividido por 5 é igual a 6, pois 6 vezes 5 é igual a 30. Desce esse valor da multiplicação subtraindo, e o resultado é igual a zero. De novo... Sendo o resto igual a zero, a minha divisão aqui acabou. Portanto, o resultado aqui do nosso quociente equivale à transformação dessa fração em decimal. Isso quer dizer que 8 quintos ou 8 sobre 5 equivale a 1,6 em sua forma decimal. Legal, pessoal? Então, nesta nossa aula, nós aprendemos como transformar um número decimal em fração. E também como transformar uma fração qualquer em número decimal. Então, muito obrigado e tchau!